André Martelli, obrigado por receber a gente aí no teu QG, cara. Eu que agradeço. Nesse dia quente, muito quente, mas estamos aí, né, cara. O pessoal de casa não sabe, mas eu, bem dizer, eu vi tu começar nos palcos aí, a gente foi colega no Maria Rocha, né, no Colégio Maria Rocha. Naquela vizinhos, época, né? Vizinhos, além, acima de tudo, vizinhos. E naquela época tu fazia um som bem mais puxado pro pop, né, com versões das bandas gaúchas aqui. Hoje o teu som mudou um pouco. Como é que foi essa mudança ao longo dos anos aí, cara? Tu foi simplesmente te adaptando ou achou que não, agora é hora de mudar mesmo porque o público quer algo diferente? Cara, primeiramente eu gostaria de agradecer o convite de vocês aí para fazer Que isso? parte do programa, TV Unifra e toda a galera. E assim, a minha vida teve várias transições musicais, assim, né? Eu cresci no meio de músicos, a minha família, por parte da minha mãe, todos são músicos, que tu bem sabes. Meu pai também é músico. Então eu cresci no meio da música, né? Não tinha como fugir, não tinha como ir para outro lado. E eu comecei pequenininho, a primeira música que eu cantei em público foi uma música sertaneja. Cresci ouvindo muito sertanejo em casa, Leandro Leonardo, Zezé, Rio Negro Solimões, Chitãozinho Aquele Chororó, sertanejo mais de aquele raiz que o mais pessoal diz, raiz, né? exatamente, que era uma coisa que estava muito estourada naquela época, né? Take it off your wasted honor. Every little past frustration. Take all your so-called problems. Better put them in quotations. Say what you need to say. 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 E aí depois disso eu comecei a cantar na igreja. E tem muitas influências da música gospel, assim, é uma coisa que eu gosto muito. Aprendi muito na música gospel. Cantei em coral, cantei em quarteto, cantei com dupla, mas tudo música gospel. E aí entra a parte que tu falaste. No ensino médio, como a gente foi colega lá no Maria Rocha, a gente teve a oportunidade de fazer a primeira banda. Foi a minha primeira banda. E a gente cantava só pop rock. E a partir daí foi que a gente começou a encarar também a noite, né? Com a aceitação da galera, através desses shows na escola, a gente conseguiu entrar no circuito dos bares de Santa Maria. Naquela época, praticamente sem nenhuma composição própria, ou sem já tentando compor. Cara, gente, na verdade, eu e o Sandro, que é meu parceiro de composição e um grande amigo, que inclusive é proprietário aqui do estúdio, a gente compõe junto desde pequeno, assim, desde, sei lá, 2005, a gente fez a nossa primeira música e colocamos ela no Universo Pop. Lembra do Universo Pop? Eu vou te dizer que eu não lembro, cara. Era o festival de festival, isso, era o festival de bandas que tinha, festival. Exatamente. Colocamos ela no Universo Pop e a gente ficou em segundo lugar, assim. Então, pra nós, ou segundo ou terceiro lugar, não lembro, não quero mentir. Mas aquilo pra gente, assim, foi um... Nossa, vamos fazer, né? Eu vou dizer que eu lembro que tu tava muito nervoso porque tu tinha feito uma operação no exatamente. SISU. Exatamente. A gente lembra disso, cara. Tu lembra? A gente lembra exatamente. Exatamente. Estava muito nervoso tava por causa disso. Eu estava apavorado por causa dessa função aí do siso. Inclusive, eu não fui cantar lá por causa que eu tinha tirado o dente e não pude cantar. E aí quem cantou foi o Sandro, mas a música minha e dele. E acabou rolando. Bah, isso deu um gás pra gente continuar fazendo, né, o que a gente sempre gostou. E aí a gente descobriu também que além de cantar e tal, nós poderíamos escrever músicas, né? E agora que tu mencionou, né, escrever músicas, né? Tu antes tinha, tu teve essa tua banda no ensino médio, depois veio a Day Banda, né? É, na verdade, tiveram mais algumas coisas antes do Day Banda.
nós começamos a tocar em barzinho, eu e o Sandro. Aí, algumas vezes eu fiquei mais independente, comecei a tocar sozinho também. O Sandro também fazia algumas coisas sozinhos. Ele também sempre com produção musical, e a gente acabou fazendo, ele fazendo muita coisa sozinho e eu muita coisa sozinho. Mas nós sempre em parceria no backstage, né? E acabou que a gente... Surgiu uma oportunidade pra gente cantar numa banda de pagode. Que era uma coisa que eu nunca tinha imaginado na minha vida. O pagode era muito forte aqui em Santa Maria, isso tu lembra, né? Sim, e continua sendo, de certa forma. Continua Depois sendo. Do sertanejo, continua Exato. Sendo... Continua sendo, tem uma cena muito forte o pagode, né? Tem pessoas Santa que... Maria mudou um pouco, né? Antes mudou. Era uma cena mais rock Exato. E aos poucos... Mas foi... o pagode tomou conta durante muito tempo. Muito tempo. Nesse período antes do sertanejo, o pagode era o que vinha mais em evidência, né? Então eu cantei alguns meses numa banda de pagode, aqui em Santa Maria. Inclusive quero mandar um abraço pra galera do pagode aí. E foi uma escola maravilhosa, assim, porque foi ali que eu aprendi a fazer palco. Os guris que tocavam na banda comigo, eles já tinham anos de estrada. E eles me ensinaram muita coisa, assim. Foi ali que eu fiz meu primeiro programa de TV, foi ali que eu fiz meu primeiro programa de rádio. Conheci muitas pessoas, toquei em várias casas noturnas que eu tinha sonho de tocar. E então abri um leque muito grande para que eu pudesse deixar mais versátil o meu trabalho, assim, né? Aprendi muito nesse início, assim, do pagode. Aí o sertanejo estourou. Como já vinha essa função do sertanejo desde criança? Cara, eu sei cantar todos os discos, eu acho, do Zezé de Camargo, do Leandro Leonardo, eu adorava, eu ficava o dia inteiro ouvindo. Uma coisa que eu acho interessante, né, é que, ó, claro, Ana, como a gente tem uma relação de amizade, eu acompanhei muito da tua carreira, um pouco, até praticamente de perto, assim, como claro. Todos os nossos, como todo o pessoal do nosso círculo de amigos. Uma coisa que a gente sempre comentava é que tu sempre se adaptou muito bem ao meio. Vamos supor assim, ok, agora... tu soube a hora de fazer a transição daquele pop para a época do pagode, uhum. E depois do pagode para o sertanejo, e agora para esse sertanejo mais pop, né? Uhum. E aí eu quero entrar num ponto que eu acho que é bastante importante, que é quando tu decide, de certa forma, sair, deixar a Dei Banda, né? E partir para tua carreira solo, né? Sim. Deixar de ser Dei Banda para ser o Dei Martelli. Sim. Que foi um passo que muitos artistas já deram e alguns não conseguiram com tanto sucesso, né, Sim. cara? E aí, a prova que deu certo é que tu tá fazendo show em toda a região, né, cara? Graças a Deus. Cara, essa questão do Dei Martelli, essa transição, né? Quando eu tive a ideia do nome Dei Banda, na verdade, quem teve essa ideia também foi o Sandro. Ele participa muito da minha vida musical. Ele é quase teu agente, então. Cara, ele é o meu melhor amigo e meu grande parceiro. A gente compõe junto, a gente produz junto. Claro, ele é o produtor, né? Eu só dou pitaco, mas eu tô sempre junto com ele. O estúdio aqui é como se fosse minha casa. Ele me dá liberdade para que eu venha aqui. E isso é muito gostoso, né? E lá no início, quando ele montou o Sandro... Quando o Sandro e Cícero surgiu, eu tava saindo do pagode... E ele falou pra mim, a gente tava voltando da aula na universidade, a gente fazia faculdade lá na UFSM. Ele falou assim, Dé, por que que tu não faz uma banda assim, Dé e banda? Já que tu é um cara que é muito eclético, que tu gosta de cantar pop, que tu canta uns rocks, e tu também já tá com esse lance do teu pagode aí, eu acho que Dé e banda não fica muito rotulado. Sabe? Como tipo assim, 10 Jefferson. Uma banda específica de algum como, gênero. Tipo uma dupla, sacou? Era uma coisa que na época tava estourando, tava surgindo muita dupla. Sandro e Cícero, Pedrinho e Léo. Aí tinha uma galera de fora, de Santa Maria. Daí eu vou te pedir pra segurar um pouquinho, cara, pra gente continuar. Com certeza. Essa história no segundo bloco. Vou te pedir pra tocar uma música agora, cara. Vamos lá, cara. Uma música minha ou um cover? Uma música tua, então, claro. Então vamos lá, então. Teu peito já ganhou meu coração. Esquentar, não tem jeito.
Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Bianca e a partir dessa semana eu vou estar dando dicas de filmes aqui no Estúdio Cultural. E para começar, a gente vai falar de um filme com muita neve e muitos tiros. Só que não é O Regresso, aquele filme que deu o Oscar para o Leonardo DiCaprio. É esse aqui, ó, Mais Forte que a Vingança. Esse filme é do Sidney Pollack, que é um diretor que faz parte de uma geração que trouxe um novo olhar para Hollywood, né, muitas vezes chamada de Nova Hollywood. E ele fez, nesse Mais Forte que a Vingança, um western um tanto quanto peculiar. Por quê? Não tem duelo entre mocinho e bandido, não tem duelo entre bem e o mal. O grande duelo é o homem contra a natureza, assim como no Regresso. Porém, o personagem, que é quem faz é o Robert Redford, que estava no auge nessa época, o filme é de 1970, ele faz uma verdadeira... Um percurso em busca de si mesmo. Ele é um cara que está traumatizado com a guerra, que não sabe mais, segundo ele próprio, o personagem fala isso várias vezes, dá a entender também nas ações, que está insatisfeito com a própria vida, que não consegue mais viver em civilização e resolve, então, subir as montanhas de Utah, que estão cobertas de neve, e viver lá como quase como um animal, né? Só que, no começo, tudo é muito bonito, a aventura... é o que move, só que ele começa a ter percalços, né? Então ele tem que enfrentar os índios, tem que enfrentar a fome, o frio, um que outro urso que sempre aparece, assim como no Regresso. Mas ele acaba com isso, não só se tornando o melhor caçador, o melhor homem das montanhas, mas um homem melhor, um ser humano melhor. Então o grande mérito desse western, que é um western, apesar de não ter mocinho, bandido, de não ter o xerife, de não ter chapéu preto, chapéu branco, ele é um western que fala de um homem em busca de respostas sobre si mesmo. Então, a dica para essa semana é Mais Forte que a Vingança, do Sidney Pollack. Até a semana que vem. Beijos da Bia. Por meio da educação, milhares de jovens colaboradores e pesquisadores compartilham suas experiências em um ambiente vivo, amparado na liberdade de pensar e criar. A comunidade universitária é um lugar em que o estudante pode desenvolver seu perfil próprio, enriquecendo assim o bem comum. Polo Nacional de Inovação por meio da Nanociência é referência em qualidade de ensino no Rio Grande do Sul. Centro Universitário Franciscano, uma universidade para suas aspirações. A gente estava mais ou menos contando a história da transição do Dei Banda para o Dei Martelli, né, cara? Como é que foi mais ou menos essa transição? Cara, em resumo foi, como eu estava falando, era uma parada que eu tinha... O Dei Banda era mais para ser um lance versátil, né? Que eu pudesse tocar vários estilos musicais. Sem se prender a rótulos. Sem se prender a rótulos, exato. Claro que o tempo e o momento atual foi me levando para o sertanejo, né? Que é uma coisa que eu gosto muito. E o mercado foi exigindo cada vez mais, com a explosão desses artistas solos, o Gustavo Lima, Cristiano Araújo, Luan Santana, Michel Teló, muitos artistas conseguiram, na grande mídia, se fixar como solo, não mais como dupla. E o próprio mercado fez com que houvesse essa transição, sabe? E foi uma transição muito tranquila, muito gostosa, a gente continua com o trabalho praticamente igual, com um show sertanejo. Os músicos que te acompanham são os mesmos da Dei Banda. Alguns não, mas a maioria sim. Como rola muito, né? A gente, são ciclos, né? Sim, as bandas têm várias formações, às vezes ao longo de um ano, né? Ao longo de sua carreira. Exato. Então a gente continua com o mesmo trabalho, na verdade, um show bastante pra cima e fazendo sertanejo, fazendo um bloco de pop rock, a gente vai sempre tentando mesclar e fazendo umas coisas diferentes. Assim. Falando em mesclar, essa mescla a gente consegue perceber bastante nas tuas composições, que agora é o que tu tá
investindo pesado aí, né? Exato, o teu trabalho de composição tá vindo com bastante força. Exato. Como é que tá sendo aí, além do processo de composição, não sei, tu tá gravando alguma coisa para de repente lançar um EP, um single em breve? A gente tá gravando, sim. Eu tô bastante focado nessa questão de composição. A gente tá fazendo muito contato com muitos artistas do Brasil inteiro, isso que é bacana. E as músicas estão saindo daqui, que é o mais legal. São as nossas histórias, as nossas vivências, os nossos sentimentos saindo daqui para alçar voos maiores, para encontrar pessoas muito longe aqui do Rio Grande do Sul, de Santa Maria. Então, está abrindo muitas portas para a gente, esse lance de composição, e a gente está bem focado nisso. Esse ano eu vou lançar meu EP, a gente já está terminando de produzir as músicas aqui no Já Sync. Tem nome aí para a gente largar em primeira mão? Ainda não, cara, ainda não. A gente vai segurar um pouco isso assim até chegar lá perto do lançamento. E a gente está produzindo um clipe também agora. Eu estou pensando também em fazer um documentário. São algumas coisas bem legais. Assim, documentário sobre a gravação? Na verdade, sobre a minha carreira. Sobre a história da minha família, sobre a minha carreira, como uma questão introdutória, assim. E a gente tem muitas ideias sobre isso, assim, pra rolar um lance bem legal. E é isso, assim, a gente tá... Não para nunca, né? Não pode parar, porque senão... Não pode parar, exato. O cenário pede que a gente sempre se renove, né? E é isso que a gente tenta fazer, investir e se renovar cada vez mais. Dé, eu vou te agradecer, cara, imensamente por receber a gente aqui no teu QG. Eu que agradeço, cara. Jefo, posso chamar de Jefo, né? O pessoal não sabia, agora o pessoal sabe. O pessoal de casa chama o Jefferson de Jefo, tá? Desde que o mundo é mundo. É, Jefo. A gente te deseja muita sorte aí, cara, né? Obrigado. No teu trabalho novo. Também. E já que tu mencionou que tu tá gravando, vai estar começando um processo de gravação no EP, eu vou te pedir pra tocar uma inédita aqui pra gente. Com certeza, mano. Pode ser? Sim, com certeza. É isso aí, então. Antes de tudo, antes da gente encerrar, né? Os contatos, página do Facebook, canal do YouTube, para o pessoal acompanhar, que a gente vai colocar aqui na tela. A gente tem a nossa página no Facebook, é Dé Martelli, né? facebook.com/Dé Martelli. Lá no Facebook mesmo, a gente trabalha com a nossa agenda direto na página do Facebook. Lá tem todos os contatos, o número do nosso produtor, que é o Glaucio Rossi. E, enfim, a partir do Facebook a gente... consegue... Entrando na página do Facebook, tem tudo acesso lá. A tudo lá. Tem acesso a tudo, aos vídeos, a nossa agenda, o nosso dia a dia, telefone de contato, tudo. Depois vamos passar o telefone de contato aqui também. Vamos passar. Que tá? Eu nunca sei de qual é o telefone. Então, tem problema, cara. Vamos de música então agora, Débora? Vambora, então. Pra recomeçar, eu só queria encontrar um bom motivo pra não mais voltar. Faz tanto tempo que eu já nem sei. Já esqueci da sensação de ser feliz. Sonhei. E agora? Precisei te esquecer. Já me cansei de sofrer. E eu voltei pra entender que esse nosso amor se acabou na dor. Já passou da conta. Nem queira saber, mas vou te dizer: nossa relação. Pra recomeçar, eu só queria encontrar um bom motivo pra não mais voltar. Faz tanto tempo que eu já nem sei.
já esqueci da sensação de ser feliz. Sonhei. E agora entendo. Precisei.